Olá, amigos de casa, começando mais um programa Paralaço, programa sem crueldade animal. Toda semana, graças a Dom e a Dark Side Books, trazemos aqui alguém interessante aqui na Mídia Ninja. E dessa vez eu trouxe meu amigo Ferrez, cara! Obrigado pelo convite. Legal, vem aí bater um rango vegano. Rapaz, a última vez que eu comi um negócio que vocês fizeram vegano tava muito bom, mano. O que você comeu? Um cuscuz na sua casa, do Panelaço. Cuscuz? Lá. Cuscuz vegano, tava muito bom, mano. Eu pensei em BC, mas não vou falar nada. É, mas um cuscuz mesmo. De tarde tinha um gosto de peixe, tudo igualzinho, velho. Ah, é bom, né, meu? É bom demais. Bom demais, mano. Ó a Carla aqui, dos Sabores da Nega. O que vem, Carla? O que rola hoje? Hoje tem docinho, tem bolo. Sim, cara. Oh, então vamos. Pra gordo diabético tá bom, né? Tá ótimo. Tá bom, é nóis então, cara. Então é nesse clima aqui, lindo, começamos mais um programa Paralaço. Reginaldo, cara. Puta que pariu. Traga os seus brinquedos, Reginaldo. Lembra do Pica-Pau? Era por isso que eu mudei de nome. Reginaldo, 75, romancista, contista, poeta, empreendedor brasileiro, né, meu? Um representante da quebrada fazendo leitores, cara. É uma responsa, é isso, cara? É uma responsa a gente tentar fazer as pessoas lerem. Porque tem gente que fala assim, ah, mas pra que fazer os outros lerem? Ninguém quer virar escritor, ninguém quer... Mas a leitura não é pra virar escritor. Leitura é pra você poder coordenar sua vida melhor, pra você poder ter um senso crítico melhor, pra você ter argumentos na hora de uma abordagem policial ou de arrumar trampo, tá ligado? Ou de abrir uma empresa também. Melhora, né, mano? Tudo quando você lê, né, mano? Eu já li muito na minha vida, cara. Agora eu tô numa fase agora que eu não consigo ler nada, cara. O que, que é a culpa do celular, cara, isso aí, cara? A fragmentação... Da atenção. Da atenção, né, mano? Porque o TikTok destrói, cria uma geração de burros. Eu não vou falar nenhuma palavra, eu vou falar burro, porque eu sou educador, mas tem que falar burro, mano. Ele cria uma geração de pessoas que não tem, mano, não tem atenção com nada. Então é só passando vídeo, 15 segundos. Eu peço para vocês tomar muito cuidado com o TikTok. E como lá no projeto social tem muita criança que fica no TikTok, para pegar a atenção delas para uma aula, tudo é mais difícil. É mesmo, né? Eu tava vendo um documentário sobre TikTok, assim, os caras descendo a lenha, falando que o negócio é perigoso tá mesmo. Foda. E que tem lugar nos Estados Unidos, por exemplo, assim, o pessoal do exército não pode usar TikTok, nem a família, nem os filhos, nem nada. Sim. É proibido. E alguns países também, alto escalão, né, de alguns países também, né? O TikTok, ele mapeia a sua face, né, na hora que você tá ali curtindo, ele tá vendo o que você tá curtindo ou não. Ele joga vídeos aleatórios também pra poder te pegar. E o TikTok tem uma armadilha agora que você nem sai dele, velho. Você vai sair, ele confirma e te joga outro vídeo. Que ele já sabe o que você gosta. E depois ele confirma de novo. Então, pra você sair é mais difícil. Você tem que dar duas vezes saída, tá ligado? Eu não tenho TikTok, cara. Tentei entrar uma época... Eu achei isso tão tosco, cara, que eu não... eu não tenho também. E tem um outro, o Way, alguma coisa, qual que é o nome? Kawaii. Um amigo meu pôs esse Kawaii, mandou um link pra mim, eu instalei. Que inferno. O Kawaii é um inferno. Cara, é pior do que o TikTok. Fica te mandando coisa de mulher, coisa de menina. E você fala, meu Deus, onde o cara leu que eu quero isso aí, cara, sabe? Então, por exemplo, pelo projeto social, eu tenho no meu celular muita coisa relacionada à criança. Trabalho infantil e tal. E aí os caras ficavam mandando coisa de criança, velho. Só que do outro lado, entendeu? Puta merda, menina cara, da Malásia, essas coisas. Aí eu falei pra minha mulher, olha que absurdo isso aqui, ó. Eu vou ter que desinstalar. E eu falei pra esse amigo meu, não me mandar mais link nenhum de Kawaii, mano. Kawaii é uma praga. Eles oferecem dinheiro, eles dão bônus pra você ficar jogando. Jogo, né, pra caramba. Tudo que não presta, né, velho? Jogo, aposta. Eu não... Ou então eu fiquei velho mesmo, essa nova geração. Não é, tá cara. Certa, é véio. Muito louco, porque isso aí, os caras, isso aí é uma mirabolante ação da China pra desestabilizar o Ocidente, cara. Quando essa teoria da conspiração era nossa, não era dos Bolsonaro, aí eu achava que tem boa lógica, tá ligado? Mas eles roubaram essa teoria nossa, nem falar que a Terra é plana não pode falar mais, vou ficar quieto. Mas por que os caras roubaram tudo da gente, o Ferrez? Eles roubaram tudo de nós, cara. Até o lance de lutar contra o sistema é eles agora. De ser contra a cultura, de não gostar da Globo. Pô, eu era tão feliz não gostando da Globo, agora é os caras que não gostam, né, mano? Então, assim, eles roubaram porque na contracultura você pega a juventude. Você pega a juventude e eles vêm num trabalho de cyber, de games, desde o começo. Isso é uma construção também, entendeu? Então eles pegaram o que era mais da hora da gente, mano. Até daqui a pouco o cara pega a questão da crueldade animal e fala que é uma coisa deles, mano. Não sei, já deve estar falando. Porque tem um monte de bolsonarista Estreante, que é vegano, né, também. Que hoje em dia falar vegano não pode mais. Agora é plant-based, né? É mesmo? É, porque o lance do vegano ou veganismo é político. Nossa. Né? O ato de ser vegano é você estar contra o sistema, realmente. Eu aprendi o que é vegano. De carne, né? De indústria da carne, de indústria de qualidade animal. Você tem uma posição, né? E você vê agora o pessoal boy, lógico que é simpatizante com o bolsonarismo, eles não são veganos.
Eles são plant-based. É que nem quadrinhos, assim. Você sabe que eu tenho uma editora lá. E tem muito cara que não gosta da minha editora porque fala que a gente tem viés político. E eu falo, mano, todo mundo tem um viés, cara. Até quem não tem viés nenhum é um viés. Não tem opinião nenhuma. Todo mundo é político, velho. Entendeu? Não tem como não ser apolítico, cara. Não tem como. É um exemplo de alguém que não é político. Não tem. Tem? Tem gente que tenta, né? Tem gente que tem. Quando tá ruim, que nem agora tá ruim, o Nando Moro não é político. Né? Agora tá ruim pra ele, porque ele voltou, apostou no Moro, se lascou, o Moro virou um bosta. Aí agora ele odeia todos os políticos. Eu achei engraçado isso também. Que agora tem um monte de Ciro, ele não é Ciro esse cara. Não, agora ele falou que não é Ciro, não, que ele só deu a ideia que talvez ele seria o Ciro. Cara, eu ignoro esse cara de um jeito, velho. Só que eu não quero ver meu nome na boca dele e eu não sei quem é esse cara. É. Nunca assisti, não vou assistir ele, cara. Não, não vale a pena. Não tá perdendo nada, não. Mas eu sei que ele existe. Mas ele representa uma população porque teve várias desonras políticas, agora eu também não acredito em política. É engraçado isso também, né? Mas na hora do voto, você sabe quem esses caras vão apertar, né? É, sim, com certeza. Cara, ele continua com 2 milhões e tanto de seguidor, né? Ele tem um canal muito grande, mas os views também caiu, né? Assim como outros views de caras que eram bolsonaristas, que foram traídos pelo Bolsonaro, que no caso dele, ele foi traído pelo Bolsonaro, né? O Bolsonaro traiu muito desses caras também, que levantaram a base bolsonarista. Então agora tem menos views também. Tá fazendo até outra linha de vídeo, mais na comédia, mais comentando as Red News, como chama, né? Tem muitos desses caras fazendo Red News agora, notícias do dia a dia mais pesadas e tal. E é o que tem pra fazer mesmo. Que foda, cara, porque figuras que caem em desgraça ultimamente aí, cara. Tipo, Mamãe Falei. Nossa, né, meu? Tem uma hora que tem que dar errado essas jogadas desses caras, né, cara? Eu acho que ele tava tirando muito, né? Assim, tava tirando muito com forgado, todo mundo. Né, cara, muito cara. Que é isso, cara? Se o Brasil fosse terra de gente que chegasse e falasse, meu, você tá forgado, vai tomar um tapa na cara. É. Esses caras não tinham colocado manguinha de fora, velho. No caso do Mamãe Falei, eu quase fui pra igreja mesmo, assim, porque eu falei, por Deus, deve existir, velho. Agora eu acho que eu tô acreditando, porque o cara mesmo se explodiu. Como assim, velho? Como assim? Não, porque os caras falam assim, você tem que ver um milagre. Vivo. Eu quase vi um milagre, porque o cara se explodiu numa guerra sem dar um tiro, velho. Ele foi explodido, ele mesmo levou duas bombas no peito pra guerra e se explodiu, mano, num comentário, né? Agora, assim, tem uma culpa nossa também, João. Não nossa, né? Mas da maioria dos caras de progressistas, ou de esquerda, ou pá, ou antissistema, que é também dar muita visibilidade pra cara bosta, né, velho? Sim. Tipo, todo mundo mostra esses negócios. Dá palco pra macaco dançar, sabe? Cara, né? Nós tivemos a perda do Mirói, que é um poeta, o Mirói da Moribeca. Eu falei pra um monte de cara, se vocês tivessem dado a visualização da morte dele quando ele tava vivo, ele era o maior poeta do Brasil, velho. Então, assim, tem uma hipocrisia ferrada também, de todo mundo ficar compartilhando vídeo desses caras. Eu não dou moral pra esses caras, não compartilho vídeo. Tem muito cara bom. O Henry Bugalho, o Carlito Historiador, o Tássio da Abratube lá. Tem um monte de cara bom, mano. E os caras ficam vendo só esses caras. O Clayson. O Clayson também é bom, tá ligado? E os caras ficam sempre desses caras aí, pá, dando visibilidade. É que nem eu falei do caso esse dia do menino lá. Tem um menino aí na rede, eu não vou nem mencionar nome, que ele foi expurgado da rede. Mas o cara tem 400 mil pessoas vendo ele todo dia. Quem? Não vou falar não, mas veja só, não vou dar moral pra esses caras, mas... O Calói? Se é tão ruim... O Calói. É, se é tão ruim, por que tem 400 mil pessoas vendo o cara? Porque são 400 mil idiotas, entendeu? Cara. Agora, quando a gente faz um vídeo, não tem 400 mil cara vendo a gente. Então, ou nós somos muito ruim... Pra esses povos, nós somos idiotas, cara. É, né? É muito louco, mano. É. Tipo, agora tem gente nossa lá, que não tá nos nossos canais, que tá lá. É pra ver o bagulho do cara e não tá vendo, não dá moral no nosso. Eu não consigo ver esses caras falar, velho. Não dá, né, mano? Não dá, mano. Eu esse dia assisti um podcast de 2h30. Eu voltei pra casa e falei pra minha mulher, eu preciso ver alguma coisa inteligente de 20 minutos, porque eu perdi, eu fiquei mais burro. É 2h30 vendo porcaria no podcast do Sérgio Malandro lá. Eu falei, meu Deus do céu, por que eu fui ver isso, mano? É tortura, tá ligado? Lembra aquele programa que você tinha de tortura? Sim. Põe o papagaio falante dele lá e tortura a pessoa. Cara, eu tava assistindo esse de tortura aí, um programa ridículo, velho. Era um programa que faria sucesso hoje no mundo bolsonarista, cara. Porque eu quero o Fundão MTV. O Fundão da MTV. É, o Fundão MTV. É, seu filho da puta, seu burro, seu idiota, não sei o quê aí. Falava uma coisa errada, caía a meleca na cabeça. É, mas a contabilidade lá agora tá boa, mano. Você já salvou uma par de vida. Quando você subiu, o São Pedro vai falar, tem muito trabalho aqui, ó. Torturou, mas salvou vida. Torturou, mas deu comida. Torturou, mas pegou o pessoal pra veganice lá. É. Então tem um monte de ponto positivo, caralho. É, era brincadeira, porque assim, foi influenciado por programas japoneses, cara. Sim, né? Sim. Não foi querendo ser bolsonarista, ou querendo ser reacionário, nem nada, cara. Era tipo zoeira. Na época que a zoeira era zoeira, não era um ato... Um ato ruim, falho, né? Um ato ruim, cara. É. Tem muita coisa que a gente...
também fazia, que hoje é visto como um bagulho ruim, né, velho? Foi bullying, cara. No caso, fizeram comigo, eu não fazia com ninguém, mas... Eu fiz muito bullying, velho. Fizeram muito comigo também, muito, assim. Muito, porque eu era o ato do bullying. O ato, depois, né? Me inverteu de um jeito que eu fiquei o grande filho da puta. Você podia fazer. Eu podia fazer e era mal, era malvado, velho. Malvado mesmo, cara. Pessoal que entra na minha banda, assim, novato. Sim. O baixista novo, sim, o baterista novo, o hold novo. Eu era, você se fodia, eu era esse aí novo. Eu era, sempre fui o bosta. Sempre fui o cara que entrava nos lugares e os caras me humilhavam. Entrei nas bandas de rap e os caras me humilhavam. Na hora de eu cantar, os caras, não, não precisa, você, sua voz é tão ruim que você não precisa pôr voz. Na hora do show, você entra lá e faz essa merda que você faz. Assim? Né? Era assim. Desse jeito, era desse cara. Jeito, era. Hoje os caras pedem desculpa, mas também sim, não desculpa. Mas você se impôs também de outro jeito, né, Ferrez? Sim. Né? Eu tentei de várias formas, né? Você tem a moral ali na quebrada, ali no que você faz ali, tem uma moral, cara. Tem um monte de gente que te escuta, que te, sim, te acompanha. Hoje eu não preciso, na minha caminhada, eu não preciso de base, eu não preciso de banda, sabe? Sem querer menosprezar ninguém, mas eu chego no lugar, pode estar o melhor show que tem, os caras vão dar meu tempo ali, ou eu tô convidado por alguma banda, que nem. Eu vou estar com o Detento dia 13, né? Com Detentos do Rap. Eu vou chegar lá, os caras vão parar o show pra me falar, mano. Então é um tipo de moral diferente, tá ligado? Sim. Que é a moral que, inclusive, o Brau plantou também dentro do Racionais, que ele para e fala. O MVBio também faz, o Consciência Humana também faz. Tem caras do rap que eles vão e eles têm a moral de falar e o povo vai ouvir, entendeu? Então isso é uma moral diferente. Tem cara que ele canta aí 3 horas, quando ele vai falar, o povo joga uma garrafa de bicho dele, tá ligado? É. Só que é a música, né? E no nosso caso, cara, isso aí eu posso falar pra você, que qualquer show independente, se eu entrar lá, no começo, era muito foda. Os caras gritavam o nome das bandas e queriam que eu saísse. Agora, tá suave. Esses dias eu entrevistei a Camila CDD. Ah, da hora, mano. Da canta hora, demais, Camila, mano. Que simples. Adoro ela, véio, mano. É muito da hora ela, mano. É? Ela é muito da hora. Eu gosto muito dela. Tem muita mina boa no rap, mano. Tem, cara, mano, né? Meio que deu uma espalhada agora de mina que canta, que tem o flow redondinho. É. Tem a Carol Conká. Tem a Carol Colombiana, já viu? Não. Colombiana, ela era do Realidade Cruel. Ela montou a carreira solo. Mano, depois você puxa na internet pra você ver essa mina. Carol Colombiana, pesada. Mas também. Você falou a Carol com K antes, cara. Também tem a Carol com K. Ela é boa também. Ela é boa também. Ela fez a cagada de entrar lá na porra da Globo. Lá, que meio que não, e os caras vêm perguntar pra mim, gordo, dessa coisa da Carol com K. Desde o começo, eu levei até uns hate lá dos caras da Bahia me tirando e tal. Mano, eu não vou atacar uma mina negra que tá batalhando pela vida dela desde o começo. Sim. Ela tem o direito de ser escrota. Eu acho que as pessoas também estão confundindo, que acham que escroto é só o cara de olho azul e tal. Todo mundo tem direito de ser escroto, velho. Tá ligado? Agora, porque a mina é negra, não, ela tem que ser uma santa boazinha, LGBTQI mais afirmativa. Não, mano. A mina pode ser do jeito dela também. E naquele momento ali, ela tava desse jeito, tá ligado? Ou se ela é na vida dela comigo... presencial, ela sempre foi uma lady. Comigo também, cara. Sempre. Foi maravilhosa. Com a minha filha, que ela nem conhecia. A minha filha derrubou o celular dela na festa, velho. Sem querer. Quebrou o celular dela. Tá ligado? E ela nem sabia que era minha filha. Ela levantou e falou, não esquenta, vamos tirar essa foto. Ela pegou outro celular pra tirar foto. Então, eu não tenho reclamação dela. Quem tem também... uma pena. Cada um tem uma vivência com a pessoa, né? E também nós não somos todos de igual, irmão. É. Tá ligado? Você tem dia que você quer atender a pessoa e dar um abraço, tem dia que você que não quer também. Acho que a maioria das vezes eu sou tomar no cu todo mundo. Meio mal-humorado, cara, né, meu? Isso meio que queima também, né, cara? Mas é meio ruim, cara, isso aí. Porque a Carol, cara, quando eu entrevistei ela, assim, foi demais, cara. Depois, nunca fui defender ela, mas eu falei, meu, o que ela foi fazer na Rede Globo? Ela precisava na Globo? Aí, não precisava. A gorda tá passando pano pra mulher. Mas aí eu vou te falar uma fita. Olha como a sociedade é racista. O menino lá do rap também foi mó escroto com um monte de coisa. Até comida ele não comia, pá, cadê que meteram o pau nele? Quem que era mesmo? O Projota. Projota, sim. Então ele passou batidão. Sim, e ele é um cara que tem um puta mérito de vencer no bagulho dele, tá ligado? Mas ele também deu umas mancadas que ninguém esperava lá. É. Dele ser um cara mais, quase um rico, a postura dele dentro do negócio. É. E mesmo assim passou batido. Agora a mina foi xingada de tudo. Eu não vou confabular com um monte de gente que xinga uma mina negra, velho. É. Não vou, mano. Então, tipo, nessa posição aí, na minha biografia, não vai ter, velho. Entendeu? Deixa o país todo xingar e pá, mas eu não vou participar disso, mano. Mas essa, por exemplo, esses preconceitos, cara, com gente que você quer é gordo. Gordofobia sempre existiu, sempre cara. Sempre existiu. Gentile só... faz filha da puta desse Gentile aí, ó. Sempre eu falo dele. Filha da é puta. Bem cuzão. Também não gosto dele, não, cara. É tipo assim, é preconceito do tempo pra cá. Eu convivi com bullying com gordo a vida inteira. Vai sentar na cadeira, vai quebrar, vai entrar na piscina, vai sair água pra fora. Eu já tomei paulistinha pra ver se eu caía na escola. O cara falou, vamos dar uma paulistinha nesse gordo, porque ele disse que gordo não cai. E o cara me deu uma paulistinha no joelho e me derrubou, velho. Tipo, mano, os caras chegavam no bar que eu trabalhava, os caras jogavam sinuca e falavam, não vou pagar porque você é gordo, mano. Várias fitas já aconteceu comigo. Puta mano. Que pariu, também é foda, muita hein? Coisa, mano. Uma vez eu tava levando um bolo pra escola, numa vasilhinha, minha mãe fez uma vasilhinha, aí chegou um cara, você tá levando aí dentro, é um bolo.
O cara falou, mentira, mano. Isso aí é lasanha, é comida pra gordo, mano. Eu falei, mano, eu nunca nem vi uma lasanha. Eu morava dentro da favela. Falei, mano, nunca nem vi lasanha, mano. É um bolo. Aí eu fui abrir, o cara deu um tapa no pote. Quando estourou o pote no chão, ele me deu um tapa na cara, mano. Era um negão de 1,90m, tá ligado? Infelizmente, fazer coisa errada, os caras matou. Esse cara jogou dentro do córrego. Eu passei lá, vi dentro do córrego. Tive dó também, que eu não conheço ninguém, né, mano? Mata ninguém e tal. Mas ele tava causando. Eu fui um dos que apanhou dele. Ele batia só em gordo, você viu baixinho. O cara morto? Você viu o cara morto? Eu vi ele morto, dentro puta, do córrego. Se eu fosse eu, ia dar passando uma catarrada no cara, velho. Não, eu vi assim, eu fiquei com dó, porque também a gente, sei lá, eu tenho dó de todo mundo. Eu apanhei na escola também, porque eu disse gordo também, que eu tava tapa na cara e o caramba, velho. Porra, meu. Cheguei em casa, apanhava meu pai ainda pra cara segunda mole. Meu pai falava também, seu pai falava, apanha na rua, apanha em casa? Eu falei, total. Mano, eu nunca entendi isso. Que horror, cara. Como que o cara pode apanhar na rua e apanhar em casa? Por quê? Se você apanhou já na rua, quem inventou essa porra dessa frase? Meu né, pai mano? Que inventou. Você é louco, mano. Tá com fome aí? Tô um pouquinho. Trouxe um. Ô, cara, como é que tá as coisas aí? Tá indo. Só falta um bolinho finalizar. Pra nós, cara. Bolinho, aquela. Bolinho, nossa, véio. O tamanho disso aí, velho. Hoje eu fiz um bolo brigadeiro e a minha dica é que no preparo do brigadeiro, você utilize um leite com bastante percentual de gordura para que ele fique cremoso e untuoso na boca. Então, não adianta a gente usar um leite muito ralo, senão ele não dá a cremosidade necessária para que o bolo fique gostoso. Carla, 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 Carla! Hora da merenda. Tocou o sinal, tocou o sinal. Cadê a merenda? Uma pedação de bolo de chocolate que a Carla trouxe para nós, cara. Nossa senhora! Obrigado, Carla, explica aí, Fia. Aqui a gente tem um bolo de brigadeiro clássico do Brasil, né? Na verdade, não é nem da culinária vegana, que aí a gente veganizou para trazer a memória afetiva da caramba. Gente. Caramba! Afetar a memória das Forças Armadas. Bolo de brigadeiro, muito brigadeiro morto aqui. Ai, que horror! O cara trouxe um negócio muito bonito. Um morticínio. Não era bem isso que eu tava pensando. Almirantes e generais. Não era bem isso que eu estava imaginando. Não sei que não, cara. Presentinho pra você, senhorita. Mais um avental daqueles demoníaco. Que adoro. O pessoal... Nossa, adoro. Não, isso é demais, cara. Olha isso aqui, olha, cara. Macabra. Olha. Lindão. Macabra. Darkseid. Obrigada. É muito foda, né, mano? E o Ring. Olha. Grito de Liberdade. Shouts. Muito obrigada. Obrigado a você, senhorita, pelos seus rangos maravilhosos. E espero que vocês gostem. Tá? Oh, valeu. Os generais e... Muito obrigado. Eu trouxe um presente também. Pai da Mentira. Da Comic Zone. A quantas estão a sua editora, cara? Você lança coisa pra caralho, velho. A gente lança dois por mês agora. Estamos lançando, tipo, quase 30 obras por ano. E comprando obra do mundo todo pra traduzir, trabalhar. Ah, e... colorido isso aqui. Coloridão. Demais, cara. Olha lá. Coloridão. O Pai da Mentira. Esse autor é muito bom, cara. E é uma história muito engraçada de um filho desenhista que tá acompanhando os passos do pai, e o pai é um hipócrita. Cria um personagem que ele e o filho se dão bem, mas na verdade não se dão bem nada. Não se dão porra nenhuma. É uma mentira, tipo... Cara, esse pai do cara aqui parece o Gênio Quadros, cara. Não parece o Gênio Quadros? É o Gênio Quadros, né? Só falta a vassourinha. E eu trouxe outra coisa pra você também. Oba! Trouxe um pôster. Bom, começar com o pôster. Esse pôster aqui faz parte do bonequinho do Ferrez, ó. Olha! Pra você poder que legal, ir nos lugares que eu vou... trabalhar. Mas tem bonequinho do Ferrez? Tem, agora tem? Saiu. Esse aqui que eu trouxe pra você. É o primeiro, igual aqueles do Danone. Que lindo, velho. Deixa eu ver, cara. Que bonitinho, cara. Que demais. Olha só que demais, pessoal. Lembra os que vinham no Danone? Os Flintstones, todos? É igualzinho, né? Monocromático. E aí você vem um chaveirinho junto também. Mas essa cor tá foda, hein? Essa cor tá legal, né? É. Tem marrom, verde, vermelho e amarelo. Cara, você podia fazer um do Jão. Um do Jão. Eu falei com o Jão, todo mundo fica pedindo do Jão, mano. O pessoal... O Jão vai me dar trabalho, eu vou ter que fazer um do Jão, mano. Mas com o cabelão, né? Cabelão, guitarra, tudo, cara. Adorei, velho. Obrigado. Legal, né? Obrigado, então, cara. É outro conceito, né? Porque o seu é de vinil, esse é de resina de poliéster. Sim. E a ideia é igual aqueles que vinham no Danone. Cara, de onde que surgiu esse lance de colecionar? Cara, eu sempre fui apaixonado por brinquedo, desde pequeno. Eu colecionava tudo. E pequeno eu não tinha muitos brinquedos, né? Mas quando eu comecei a crescer 12 para 13 anos, eu comecei a ganhar da minha mãe os brinquedos e tal. A minha mãe já tinha possibilidade, trabalhava de merendeira. Mas foi um dia, cara, tipo há 3 anos atrás só, que minha mulher tava comigo no quarto de brinquedos, eu tava organizando, e ela falou assim, vou te dar um papo, né? Sempre as mulheres da gente, né? Que é a sua. Vou te dar um papo. Você mexe com assunto pesado. Você mexe com essas culturas marginal e tudo que você faz, presídio. Você acabou de vir, eu tinha acabado de vir no presídio fazer palestra. Ela falou, e depois você fica brincando nos seus brinquedos, vendo seus gibis, por que você não trabalha com isso?
Aí eu falei, ah, Elaine, acho que o público não vai aceitar. Ela falou, mano, seu público sabe que você é desde o começo. Você fala de Homem-Aranha, de Superman, você fala disso tudo. Fala, você gosta do Angeli, do Lourenço, do João Gordo. Tudo. Ela falou todos os nomes que eu gostava e de gente que tinha a ver comigo. Ah. Aí eu falei, é mesmo, mano, acho que eu vou trabalhar disso aí. Aí eu inventei a porco-ovelha. A minha filha me chamava de porco-ovelha por causa do cabelo aqui atrás enroladinho. É. E eu falei, não existe animal porco-ovelha. Ela falou, existe um porco-ovelha, pai. Aí eu ri tanto desse nome com ela. A gente chorou de rir no dia. Eu falei, então eu vou pôr o nome da empresa de Porco Ovelha Toys. Pra desconstruir essa coisa muito séria também, né? E aí comecei a fazer os bonecos, velho. Fiz do Lourenço, aí depois fiz o seu. Quando fez o seu, a empresa cresceu. É. Não, o meu ficou realmente muito legal, cara. Ficou, né, mano? É. E dá pra crescer aqui, não dá não? Dá. Né? Agora a gente vai... A gente tá construindo um galpão. Personagens nacionais. E personagens nacionais, indústria nacional. Tudo produzido aqui. Em vinil, em resina, mas tudo produzido aqui. E estamos fazendo... Agora a gente está em fase de contratação, né? Estamos contratando desenhistas, estamos pegando outras personalidades. O cara é investidor, é, cara. Está tipo, crescendo, um cara. Um do Brasil sem ter elo com os americanos. Mas tá bem legal, cara. A gente construiu um galpão agora, estamos construindo, para poder produzir esse e os quadrinhos junto. A editora vai estar junto com a Porco-Ovelha e a gente vai estar produzindo tudo junto, assim. Muito legal, cara. Cara, a gente tem muito talento bom, mano, brasileiro. E a estátua de Homem-Aranha pra tudo que é lado. Nada contra, mas também eu quero ter outra coisa que não seja Homem-Aranha. Eu acho véio. Que tem coisa legal aqui pra fazer, mano? Cara, é? Poxa, mano. Saci. Porra, tem muita coisa boa. Tem muito autor nacional com personagem bom que não é lançado, mano. Sabe? Que a pessoa adora e não... Bola 8. Lembra do Bola 8? Quem fazia Bola 8? O Alan Sieber, né? O Sieber, né? É. O Angeli tem coisa boa. O Angeli, mano. O próprio Bob Cuspe. A Laerte também. Tem um monte de coisa boa da Laerte. Caco Galhardo também. Então, assim, tem um monte de gente boa, mano. E não tem personagem dos caras. É verdade. Vai ganhar presente. Você tem dessa já? Dessa, não. Ah, o João Gordinho. Ah, é do disco novo. É. Asteroides Trio. Oh, é do disco de Rockabilly lá. É cara. De Rockabilly. Caramba, boa, hein, mano? Olha, quem que desenhou essa camisa? Esse aqui foi o... Puta, como é o nome dele, cara? Tá aqui, isso aqui. É o Kiki Sujo, Ah, o Kiki Sujo. É. Porra, brigadão. Ó, do meu tamanho. Ô, oh, glória. Ainda posso engordar um pouquinho mais uns 30 centímetros pro lado. Obrigado. Aqui, ó, a Darkside mandou aqui um Ed King, que esse serial killer que eu... Que é o que originou o Massacre da Serra Elétrica. Sim, o Ed King, ele fazia móvel, abajur... De pele, sim. Jaqueta de cara. Sim. Né, e ia no cemitério, tirava as mulheres, retalhava tudo. Não, fazia abajur, fazia um monte de coisa. Obrigado. E a Dom Bebidas. Nossa. Aqui, ó, pra você. Isso aqui é pra mim mesmo? É. No final do programa não pede volta, não? Não, pode pegar. Rapaz, olha um kit inteiro. Kit inteiro, cara. Caramba, Dom Bebidas, obrigado. Olha isso aqui, mano. Tem como voltar aqui no programa de novo, semana que vem? Você é louco, mano. Obrigado. Muito bom. E essa bebida é o quê? Ah, tem uns dadinhos, mano. Ó. Chardonnay. Ó, cara. Vou trocar pra um uísque na rua. Tá chique, hein? Tô brincando, brincadeira. Ó o dadinho. Um monte de dadinho. Obrigado, Dom Bebidas. Nada. É o quê? Isso aqui é uma casa de bebidas? É uma distribuidora de bebidas que patrocina a gente aí também. Porra, muito bom. Experimentou o bolo? Tá bom o bolo? Volta, tá muito bom, cara. Tá ótimo. Não tá aqueles doces enjoativos, não. Tá perfeito. Agora, quais são os próximos passos, Fez? Você tá fazendo o que agora? Tem o seu programa lá, o podcast? Sim, tem um avesso, o podcast. A gente tá tocando. Ele tem o meu canal no YouTube, que é só eu dando garfada, né, nos outros. O Fez lá. É só problema que eu arrumo, que eu tô comentando política e tal. Mas o próximo passo chama Indústria 262, que é a junção da Porco-Ovelha no mesmo escritório com a Comic Zone, com o meu trabalho de escritor, junto com a Onda Sul, tudo vai estar um grande escritório. A gente está construindo 340 metros quadrados. Nossa, meu. É, no, na Itapecerica da Serra. E lá a gente vai abrigar artistas internacionais. Vamos trazer gente que às vezes está em situação de ouvir artista para poder fazer uma hospedagem lá. Vamos dar cursos lá. E vamos fazer uns laboratórios. Por exemplo, o cara vai fazer um boneco, a gente leva ele pra lá, ele faz uma semana, a gente filma pela internet, mostra, consegue angariar ingresso, sabe? Vai ter entrada lá dos fãs também, a gente vai fazer um lugar de imersão. Então a ideia é fazer um lugar pra receber gente, assim, um escritório legal, ativo, vivo. Doido isso aí, hein? Bem legal. Lá fora tem uns baratos, né? Tem. Você vai na Alemanha, você já foi naquele bagulho na Alemanha, que é um prédio todo bombardeado, que eu não vou lembrar o nome agora. Não lembro, mas que tem um monte de artista lá dentro. Do Seudorf, em Berlim? É em Berlim. Berlim. E aí tem um monte de artista lá dentro, expondo e tal. Esse Indústria 262, a ideia é essa, a gente trazer
gente boa fazer lab. As mesas também são cedidas para artistas que não têm espaço. Então vai ter mesas lá que o artista pode vai ir lá ter trabalhar. Um co-work grátis. Sem cobrar, porque tudo é cobrado e os artistas já estão em dificuldade, né, mano? A gente, a parte artística, João, nesses 3 anos sofreu muito aí, nesses 4 anos desse governo, né? Sim. Então eu acho que poder também distribuir um pouco do que a gente faz é bom, né, mano? E mostrar o processo, o cara vê a gente escrevendo livro, vê fazendo fanzine, sabe? Que ali também inspira outras pessoas, né? Sem contar que na quebrada tem um monte de talento pra essas coisas puta, também, puta, tem um monte, cara. E às vezes o cara só quer trocar ideia. Porque eu também já quis trocar ideia com muita gente uma época na minha vida e não encontrava. E eu escrevia carta pra mim mesmo, igual o Fernando Pessoa. Como assim, cara? Ah, porque a gente não encontrava ninguém, né? Você punha a carta no correio, voltava, a carta voltava. Eu escrevia pro John Fante e depois eu respondia como John Fante, no estilo dele. Escrevia pro Bukowski e respondia no estilo do Bukowski. Falaram, seu bosta, eu nunca vou te responder. Eu vim pros Estados Unidos pra ter paz, hoje eu sou carteiro, arrombado. Eu me respondia assim. É doideira, gente. Cara, você é muito louco, hein, mano? É muito louco, velho. Que demais, cara. Obrigado por ter colado aí, meu. Comer esse doce aí da tarde pra gente conversar. Muito bom. Adorei os presentes. Pega aqui, ó. Ferrezinho. Gibi novo. Pai da mentira. Tá? Deixa eu te perguntar uma coisa antes. Só pra terminar o programa, te perguntando uma coisa que eu queria te perguntar muito. E a carreira brega? Vai sair o CD? Vai sair o vinil. O vinil? O vinil, é. Caramba, mano. Que da hora, mano. Com 12 músicas? Com 12 músicas. Puta, você é trabalhador também, velho. Você fala de mim, você também é trabalhador, mas música mano. É mais natural, né, meu? Nada. Dá moto, você fez outra estética, outro estilo, outros caras gravando junto. Tá? Mas pra mim é mais fácil, cara. Eu só vomito ali só, cara. Que nada, tá muito bom. Essa carreira aí é muito boa, porque mano. Esse lance nosso... Porque não é nenhuma novidade. Mas, de repente, isso começou a tomar um negócio mais... Porque a gente gravou umas 35 músicas. Sim. Das músicas brega, começou a virar MPB sério. Sim. Então, começamos a fazer cover de Caetano Veloso. Sim. Cover de Sai Guarabira, de Cleiton e Cledir, de Edinardo, sabe? Essas coisas mais nordestinas. E começou a ficar muito legal, velho. Mas sabe por que é bom esse projeto? Porque você tinha um público que te acompanhava que não gosta de punk, velho. Não gosta de som pesado, não entende o som pesado. E aí o cara vai na música, entendeu? Ele vai na música... Mas é pesado, velho. É pesado, mas é mais... É pesado, mas é tipo aceitável pro cara que não curte música punk. E aí você acaba levando uma parte dessa pro punk. Que minha mulher começou a ouvir isso aí e agora fala, agora eu fico ouvindo essas coisas pesadas, eu quero ouvir. Entendeu? É meio roubadia também pra atrair as pessoas pro... O lado sombrio. E é lindo que eu vi, às vezes eu nem olho mais, mas fico vendo os povos xingar, né? Os idiotas xingar. Ah, que merda, que bosta. Olha o cara tá precisando de dinheiro, o cara tá precisando de... Mas estão precisando mesmo. É, tá precisando mesmo. Mas para lá e se foda. É nóis. Pérez, obrigado. Obrigado. Você! Aqui, ó. Tá aqui embaixo o Pix, falou? E o nosso... Catarses. Você que quer ser nosso sócio, quer nos ajudar... É que ser nosso amigo, então colabore com a gente nesse apoio, esse programa já era, tá bom? Grande abraço pra vocês, semana que vem eu volto com mais panelaço, e aí aperta os botãozinhos, e o quê? Ah, Carlinha! Obrigado, viu? Imagina, eu que agradeço. Voltarás mais vezes, viu, filha? Ah, se Deus quiser. Tá bom? Beijo, tchau. Tchau. Tchau pra vocês.